Fala galera, sejam todos bem-vindos a Ice Brew aqui e bora aí pro nosso gameplay de Zeldinha com Zelda, que está saindo hoje no dia 26 aí pra Nintendo Switch. Então bora lá conferir, bora curtir esse gameplay aí, topzera, o Zelda com Zelda, realmente com Zelda. Então espero que vocês curtam, sem enrolação, deixe o gameplay rolar. Bora. Espadinha. Tá. Espada, ok. A gente pode segurar. Ah, beleza. Mesmos esquemas de sempre. Cara, tá bonito, tá bonitinho. É. Bem na pegada do Awakens, né? Link Awakens. Bem, mesmo jeito mesmo. Bem, mesma engine. É, a gente começa aqui com o Link, né? A gente falou Zeldinha, mas a gente, pelo jeito, começa com o Link. Eita. Opa, loquei. É um prólogo, na verdade, né? A gente tá definindo a história aqui que vai rolar. Tá. Vamos lá. Eita. Não deu, vamos ver se tem algum coraçãozinho marcando aqui. Não tem. Bombinha. Caixinha, vamos explodir. Nada a declarar. Morceguitos. Cola aí, morcego. Tá bom. Bem bacana, bem interessante, hein? Olam. Eita, desce aí. Por cima mesmo. Bora lá. Mais morceguitos. Zeldinha com Zelda. Eita. Como todo bom Zelda, a gente tá vindo pra salvar a Zelda. Aí a gente já tem aí as fendas. A Zeldinha tá presa, tadinha. Totalmente em português, né, galera? Muito bom. Isso muito nos interessa. Irritante. Dessa vez, porém, sua interferência é bem-vinda. Uhum. Haha, tirou a capinha do Link. Link's Awakened. Direto do Link's Awakened. Vamos lá. Aí dentro. Yeah.
Tá nervoso não. Tá nervoso, vai pescar. Aí. Ixi, tem um Hadouken ali. Solta o Hadouken de longe que é mais fácil. Hadouken de perto. Ixi. Deu bom. É isso. Não. Foi engolido pela fenda. E sobrou pra quem? Ah, o Link tinha dado uma flechada ali. Já tinha começado a quebrar o cristal ali. Eita. Quem é você? Vamos lá, vamos ver. Ah, Rupitia. Capa do espadachim. Ok. Casa do... Vaza. Só corre. Caramba. Tá escapando o dedo. Achei que tinha dado ruim, hein? Vamos salvar a Alaon. Uma Shine, né? Tipo Shine. Legal. Vamos salvar o castelo de Hylure. Bonito. Olha, é muito grande o cenário. Echo of the Wisdom. Ok, e aí, meus amiguinhos, vocês vieram me salvar? Tá rolando o que aí? Bora. A gordinha. Ai, ai. Zeldinha. Joguei muito Link's Awakening e agora Zeldinha com Zelda. Com a Zelda. Top. Jogo bom. Que alívio. Como é bom vê-lo salvo. Tá bom, vou lá encontrar o rei.
Encontrar o rei. Ah, aqui não tem nada pra gente ainda. Castelo de Hiluri. A Impa. A Impa. Top. É, um banho é bom depois de estar presa durante uma cara lá naquele cristal. Ó o rei, ó o rei, ó o rei. Ó o papai, ó o papai. Ó o destral. Deu ruim o rei agora. As fendas estão começando a... Eita. Eita, uma fenda bem no trono. Ih, salvou a Zelda. Eita, foram ajudar, se ferraram. Ei, deu ruim. Caramba. Caramba, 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 caramba. Eita, que isso? É os clones? Os clones do mal? Ah, o quê? Nossa! Tadinha da Zelda, não. E agora, gente? Quem poderá nos socorrer? Dois guardinhas ali, não tem como sair. É isso aí. Ok. Ugh.
Ops. É o tri. Foi o próprio, meu próprio papai. São meio estranhos mesmo. Eles saíram meio estranhos. Ah, então você acha que são impostores? A palavra é engraçada. Tá. Como é que a gente sai daqui? Tá, e aí? Você saiu não, né, ô... Pouca sombra. Parece um cachorrinho. Aí a cetro, é isso? Cetro Nutri emprestado. Emprestado. Tá bom. Tá bom. Vamos vazar, né? Vamos dar um vazar daqui. Lá do outro lado tem guardinha. Vamos embora. Eita, temos que passar por cima. Opa, explorar uma caixinha aqui. E aí? Ah, entendi. Precisa aqui, ó. Só ir na milisquência aqui, ó. Thank you.
Ah, sério? Foi preso de novo? Ai, cara, e agora? Ah, dá pra fazer a mesma coisa, mas que caramba, velho. Marquei, velho. Entendi. Vai me ajudar, Zelda? Isso aí, vamos se disfarçar. As gordinhas, as gordinhas. Ho, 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 ímpa, velho. É a ninja. Tá bom, o mapa. Uhum. A gente tem que ir lá, tá bom. Corre, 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 vai, vai, vaza, vaza. Thank you.
Legal, legal essas 2D, né, cara? Muito bacana. Ixi, tem fenda aqui, cara. E aí? Aí, corre, corre, corre. E aí? Run, run. Vamos de base aí. Vamos jogado lá pra... É igual no Twilight Princess. Tem uma parte lá que a gente também cai na água e vai descer lá embaixo. Ótimo, você acordou. Vamos. Vamos. Bom, pedrinha. Pedrinha memorizada. Boa. O mapa. Temos a vilinha aqui, temos que ir pra lá, vambora. O monstro. Ah não, não consigo. Então tem que ser na... Memorizamos monstrinhos também, aí sim. Tá bonito, tá bonito. Ouriço do mar. Juntar um pouquinho de... Opa, temos ali uma... Já um primeiro coração.
Pegamos ali o Morse, né? Morsezinho na primeira parte ali. Tá, mais uma parte aqui. Tá, isso aqui pra nós é já matamos a charada aqui. Só jogar. Mais um. Metade do coração, é isso. Então vai, briga aí vocês aí. Quase não dropa nada aqui de coisa, né? Pauseira, vamos lá pra subir. Rúpias, rúpias. Tem nada pra gente memorizar? Tem. Vaso. Ok, vaso é... Parece que tem alguma coisa aqui? Não, tem não. É esquisito ver essa história. Toda vez a gente vê a mesma coisa, né? Tipo, se repete. A Zelda não conhece o Link. Até o começo do jogo e tal. Até o jogo se definir. É como se a Zelda não conhecesse o Link. Umas pequenas quedinhas de frame rate aí, Nintendo. Opa! Isso é interessante. Cama elástica. Puladinho. Isso, obteve 5 frascos de néctar floral. É possível usar os ingredientes para recuperar corações. O efeito pode ser potencializado se misturado com bebidas. Beleza, a gente tem bastante. Uma maçãzinha. Vai, pedrinha, vai. Não, pedrinha, cara. Não, pedrinha, velho. É mais pote aqui, ó. Cada... Ah, entendi. Cada objeto que a gente cria, cada ecos que a gente cria ali é o rabinho do rapazinho ali. Ah, gente, vamos lá. Ali era um túnel. Vamos entrar aqui pra gente ver se tem alguma coisa pra gente... Não, né? Não. Parece a... É a casa do Link. É isso mesmo? Olha a toquinha dele ali, ó. Sei lá se é. Parece. Bora. Bora. Que isso? Planície meridional, floresta meridional. Opa. Temos aqui. Que isso? Ah, tá.
Já entendi. Ah, entendi. Teleporte. Pilar de teleporte. Beleza. Beleza, beleza, beleza. Aham. Tá. Já entendemos. Já entendemos. Beleza. Preciso subir, né, gente? E agora? O que que rolou? Ataca aí. Nada aqui? Achei que tinha uma coisa aqui, um buraco, uma coisa. Não, tem nada. Será que temos mó dungeon já? Cheguei, são muito bom, hein? Ai. Opa. Memorizar o bichinho de fogo. Boa. Ignol. Ignol. Boa. Morcego. Vai, morcego. Taca aí. Cadê o Gnol? Uma mini dungeon, né? Pegamos o pote vazio. Ah, pra carregar as fadinhas. Tem nada. Só pra desencargo, né? Mas não tem nada. Esse aqui é só pra gente ver, pegar aqui o Igne e o potinho das fadinhas. Os chiquinhos estão me ajudando mais. Eita, tem uma cobrinha aí. Eita, a cobrinha é braba, hein? Ei. Olha aí. Vamos dar um jeito em você já. Vai, pega. Pega!
Aí. Olha aí. Tá morrendo, tá? Deixa eu voltar a vida aí. Tamo chegando, quase chegando, hein? Quase chegando, hein, galera? Pô, sai daí, Zelda. Aí, ó. Pedrinha é o que há. Não tem tu? Pode tu mesmo. É, pedrinha contra... Morcego contra... cobrinha não deu, não. Mais um. Mais uma dungeon. Tá, vamos fazer essa dungeon aqui. Mini dungeon, mini 3. Ah, tá. Tá. Não é por aqui, é muito alto. Eita, tu bola. Será que o morceguinho vai bater nele? Cara, não deu. Tem que ser pedra. Ah. Eu preciso bater nesse tatu aí. Catu. Perfeito, perfeita. A tradução ficou perfeita. É um tatu que quica, velho. Olha lá. Ei, meu parceiro. Ai. Não, não preciso pegar. Eu não quero mais. Quero só o coração. Você obteve um fragmento de coração quando aumentar o seu número máximo de corações. Ai, cara, não tô entendendo por que, que os corações não estão aumentando. Ah, tá. Deixa eu só ver um negócio. Cadê os... Ah, tem que ter mais um pra poder aumentar mais um coração. Tá, entendi. É isso mesmo. Eu tava marcando, tô achando que eu já tava pegando um. Peguei três até agora. E agora temos aquele inimigo ali, e aí? E aí, dá pra matar o que? Hã? Não, né? Não mata, né? E eu vou ter que matar esse bichinho. Ah, não. Aí. Memorizamos o... Mobli. Presa. A presinha deles. Tá, então... Ah, fadinha ali, ó. Ah, ele utiliza dois. Entendi. Aqui volta toda a gente, toda a vida nossa. Beleza.
Tem nada aqui embaixo, né? Não tem. Cara, interessante, hein, galera? Joguinho. Joguinho pra passar, pra se divertir, pra curtir. Tá, a gente não consegue entrar porque tá fechado. Então é isso. A fenda tá ali, hã? Tá, vamos lá. Claro, vamos lá. Onde você quer ir? Pra lá, tá bom. Tá bom, vamos lá. Missão atualizada. Você estava indo, foi engolido por uma fenda. Para fechá-la, busque com Try um local de acesso ao seu interior. Vamos lá, gente. Então a gente tem que entrar dentro da fenda aqui, só pelo jeito. E aí? Ei, já me viu, cara? Ah, entendi. Briga aí, briga. Vai, mais uma flechada, vai. Aí, morreu. Mais uma, vai. Aí, ó. Ataca ele, vai. Ataca. Não, eu não. Ah. Aí, bauzeira. Cadê a cama elástica? Perfeito. Uvinha. Caixas de uva revigorante. Ok, dá pra fazer os potions ali. Mais um portal. É isso. Mais um. Temos que subir. Ah, dá pra gente entrar na fenda. Por aqui mesmo. Bora, entra aí, filho. Vamos lá, bora lá. Jerônimo! Floresta Meridional Inerte. A parte inerte, ah, que da hora. Tá, temos que subir lá em cima. Boa. Como se fosse o submundo lá do Tears of Kingdom, né? Só que aqui é inerte. Eita, e aí? Não tem nada pra gente ir. Vamos pra cá. Ah, ali, ó. Ah, menina. Ah. É. A conselheira do rei. Morcego contra morcego, então vai.
Taca lá, vai, mano. Ah, se a gente locar neles, olha lá, eles vai tudo lá. Ataca lá, toca lá, vai, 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 vai. Nossa senhora. Tá bom. Isso é de lei, vou ter que botar um peso aqui, né? Tatu, vamos ver se me ajuda, vai. Vai, ataca. Ataca. Vai, vai, vai. Aí, ataca. Boa. Isso aí, Zé Ruela. Vamos ver se ele ataca a caixa, vai. Não ataca. Vai. Ataca ele, vai, mano. Vai. Ai, que bicho chato, velho. Ah, não acredito, velho. Não vai matar. Então vamos. Vai lá, ataca ele, vai. Morrer não, né? Temos para a esquerda e para a direita, tá. Caminho pelo jeito é pela direita. Boa, isso aí. Não, dá daí. Ixi, não é. Ah, olha lá. Uhum. Tá, então pelo jeito faz pra direita.
daqui, vou vazar daqui. Opa, uma shine. Teleporte. Bora, vamos lá. Deixa eu ativar o teleporte, né, que a gente morra. Ah, lá, dá pra gente... tá. Vai me dar mais um poderzinho, então? Vamos lá, então. Tente se mover. Ah, pera lá. Pauzeira. Cinco tábuas de manteiga. Manteiga luminescente. Manteiga que brilha. Tá. Aqui pelo jeito é... Ai. Tá. Pera lá. Tu não vai vir aqui, não? Pera aí, tá. Deixa eu ver você pra cá. Ai, cara. Não, não, não. Mapa. Mapa da... Da masmorra. Bora lá. Eita, vou ter que trazer a aranha pra cá. Ei. Aí. Não. Cara, tem que fazer ela... fazer a coisinha dela bem aqui, ó. Aqui, ó. Vai. Aí. Bora. Caminha, né? Não tem segredo.
caixa. Pula, pula. É isso? Tá. Caminha. Subindo. O que vai ter aqui? Nada. Tem um foguinho ali, mas... Tá. Foguinho eu já tenho ele. Não preciso. Ah, onde o Link salvou a gente aqui. Quer dizer, o elevador, né? Déjà vu? Parece que eu já vi isso. Então, e agora? Ataca de longe, vai. Boa, ataca de longe. Aí. Boa, de novo. De novo, mais uma. Aí, agora nós captura ele. Sombrado. É um soldado assombrado. Ah, não é por aqui. Aqui a gente... Eita. Olha aí, deixa eu... Qual que é aqui? Memorização, por ordem. Custo, tipo, recente. Ok. Deixa eu ver se tem um coraçãozinho marcando aqui, não. Ah, será que eu tenho que botar fogo em todos? Tá, botei fogo aqui. Ah, vou botar fogo lá embaixo. Legal, galera. Legal, legal, legal demais, cara. Zeldinha, Zeldinha. Olha lá, mais um. Um shinezinho pra gente. Deixa eu ver onde eu tô. Tá, já fui ali. De lá já vim pra cá. Ah, aqui eu não vim, né? Tá escuro. Ou vim? Ou não vim? Mas não tem nenhum porte que chega pra lá. Ah, a gente veio assim. Tá, daqui a gente veio. Não lembro, não. Bom, tava na cara, né? Na cara, né, Zelda? Ei, morcego contra morcego? Ataca lá, vai. Ataca, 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 ataca. Aqui, ó. Ataca aqui, cambada. Boa. Tá, aqui a gente não consegue ganhar agora não. Cadê o soldado lá, o fortão? Ixi, taca esse aí, vai. T
Tá, e... Não consigo mesmo? Cara, consigo. Caminha, cadê a caminha? Oh, caramba. Essa não. Por que não? Tá. Aqui é de boa. Caminha também. Então vamos botar aqui o pula-pula. Mais um 50 rúpias. Isso é bom. Eita. Tá, deixa eu tirar isso aqui. Eu marquei errado. O Link. Mas é a versão mal do Link, né? E agora? Ficou brabo. E agora ele pula por cima das coisas. Mais uma, vai, vai. Essa é uma das versões mal do Link, né? Uma espadinha. Boa. Mas não é, ele não é o... Ele não é o bonzinho, rapá. Ele é o mal. Me dá essa espadinha aqui. Espada misteriosa. Aí a gente se transforma no Link Zelda. Zelda Link. Da hora. Olha o escudinho, olha o escudinho. Vamos lá. Ah, é momentâneo o negócio, pelo jeito. Tipo, não é diretão. Parece que é muito poderoso assim com aquele cara de roupas verdes. Tá. Ok. Tá, entendi. Então quer dizer que a gente tem um medidor de energia ali.
coração tá de boa. Aqui, deixa eu encher. Aí. Não, vamos lá. Tá, deixa eu ver um cadinho aqui pra mim não fazer cagadinha. Tá. Por aqui por cima não vai, né? Tá muito alto, velho. Teria que ser a caixa. Não, mas duas caixas não vai dar. Não. Pula a caixa. Pula. Ah, e aí? Pula, pula. Não vai dar. Não vai dar altura, não. É, como é que eu subo lá daí, né? Só se aqui for outro, pula, pula. Tá. Não, não pula, gente. Se a gente colocar... Ah. Vai, se eu usar uma caixa, vai... Tá. Cadê o pula-pula? Não, agora vai estragar a outra. Mas é um caramba mesmo. Cara, não... Não sei se eu vou conseguir, hein? Eu acho que vai ficar pra trás aqui, cara. Ou é por cima e eu tô marcando. Não, mas não é. Não tem como... Não, é que só puxa, tá vendo? Só puxa ele pra cá, não vai adiantar nada. Não. Bom. Vou deixar isso aí pra depois. Ah, aqui tem que puxar. Vamos. E aí? Nós sobe como que jeito daí, hein? Caixas. Caixas. Não. Tá. Altura não, velho. É. Ficasse um pouquinho de rúpias. Vamos lá. Uva revigorante, 13 já. Chave roupa. Chave que a gente vai ter que ter. Tá. Ixi, e aí? Pega fogo, bicho. Tá pegando fogo, bicho. Aí. Papadeco. Aqui é só dar uma... Vem pra cá, é isso. Ah, pera lá. Tá, eu quero pegar aquela rupia ali. Não, e essa aqui?
Abriu lá? Já abriu ali? Não, tem dois baús. Pra esquerda, pra direita e pra... Não, pra cima e pra, di... pra esquerda. Pra... Vou pegar isso daqui, velho. Tá. Boa. Quer dizer que ela segue uma linha, né? 50 rúpias, ok. Chave. Isso aí, chave. Tá, tá. Tá chegando o boss, gente. Tá chegando. Chegando o boss. É estilo Link's Awakened. Levar ela lá em cima. É isso. Isso é fácil. Mas era isso mesmo? É, pelo jeito é. Tá. Zelda, quase esqueci. Tá, ok. Mais uma coisa que eu vou te fazer. Após sincronizada com... Tá? Você segura o R quando estiver segurando. Os movimentos serão iguais ao mesmo objeto que você sincroniza. Entendi. Tá, deixa eu ver se eu entendi pra poder ir pra lá. Ah, não, beleza, dá pra ir por cima. Ei, caramba, tem que pegar ele logo que ele tá voltando. Tem que ficar reto com ele. Não, mas... Tá, eu não entendi. Peraí. Ah, beleza. Tem que ser no limitezinho de nada aqui, ó. Olha que ele vim. Que da hora o jeitinho dela. Esse fica paradinho. Opa. Isso.
Tá, mas e aí? Agora? Tá. Beleza. Não, mas pera lá. Chave, né? Douradinha, e vamos lá. Ai, voltou. Beleza. Agora, hein, gente? Agora, hein? É o boss. É o boss da nossa primeira dungeon. Opa, shinezinha. Teleporte, né? Ah, acho que só podia, né? Cada dungeon que você fizer te dá, por exemplo, porcentagem. Ah, você completou 100%. Bora. Bora ver quem que vai vir pra gente. Que monstro que vai ser. Tinha que ser de pedra, né, mano? Tinha que ser de pedra. Pelo jeito, a gente tem que bater naquela bolota ali, ó. Talo sísmico. Não é balo sísmico, é talo sísmico. Que da hora. Ah, tá. A galerinha tá ali dentro. E... ah, tá. Pelo que eu entendi, já vi. Ah, tá. Vou atacar. A gente vai vir aqui. Aí. Não. Acho que é bom com isso. Ficar gastando a magia, cara. E aí? É isso, primeiro bozinho já era. Coraçãozinho pra gente. Boa. Isso aí, galera. Top demais, cara. Zelda, Zelda, né, meu? Depois de Link's Awakened, agora a gente tem Zelda. Echo of the Wisdom. Muito boa, muito bom. Divertido. Primeiro bozinho ali com certeza é muito fácil, né? Os próximos a gente vai, com certeza, vai aumentando aí a dificuldade. A galera agora vai se unir pra limpar a fenda. Top. Faltou uma arvorezinha ali. Aumentou o poder ali, ó. Ó, nível 2. A gente ganhou uma... ah, ganhamos mais uma transformaçãozinha. Mais um eco.
Boa. A partir do programa no tipo de eco. Beleza. Vamos embora? Tá, olhei. Ok. Ah, é outra coisa. Quando a gente fecha as fendas, parece um cristal. Ele é tão bonito, Zelda. Fica com ele. É cinco cristais do Tri, né? Tá, a gente vai ver o que. Bom, já acabou o dia. Podemos sair quando quiser. Ah, acho que aquilo é uma saída. Mais um coração. Agora é o coração inteiro. Só que eu. Deixa eu só ver um negócio. Ah, mais um que eu pegar ali já dá mais um. Boa. Vamos vazar daqui. Vamos sim, vamos voltar. A ministra. Ah, por que que ele consegue enxergar ela, né? É isso então, galera. Vamos terminando. Depois dessa conversa aí com a ministra, a gente vai lá pro castelo. A ideia é seguir pro castelo ali e desvendar o que aconteceu com o pai da Zelda e todo mundo ali. Então espero que vocês tenham curtido o gameplayzinho aí. Simplesinho, objetivo. É nóis. Tamo junto, valeu. Fui.